trabalho está aberto com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Não hajas medo, meus irmãos. Estamos guarnecidos pelos exércitos de Jesus, do céu, da terra e do mar. E quem está presidindo a mesa pela noite de hoje é o glorioso São Francisco. Podemos prosseguir com o nosso trabalho na Santa Paz de Deus. Com a Santa Pós-Meduta, seguimos. Vem, recebe as bênçãos de Deus. Tem vida, saúde e bonança. Deus é o amor, Deus é a vida. E para sempre a nossa esperança. Deus é o amor, Deus é a vida. E para sempre a nossa esperança. Baixou agora desta mesa o santo poder curador. Seis querubins e seis serafins. Primeiro Jesus Salvador. Querubins e seis serafins. Primeiro Jesus Salvador. Quem recebe as bênçãos de Deus tem vida, saúde e bonança. Deus é o amor, Deus é a vida. E para sempre a nossa esperança. Deus é o amor, Deus é a vida. E para sempre a nossa esperança. Baixou agora nesta mesa o santo poder curador. Seis querubins e seis serafins. Primeiro Jesus Salvador. Seis querubins e seis serafins. Primeiro Jesus Salvador. Quem tiver fé fica curado e limpa a alma para sempre, amém. Como Jesus ressuscitou Lázaro, quem agora ressuscita também. Como Jesus ressuscitou Lázaro, vem a nós ressuscitar também. Baixou agora desta mesa o santo poder curador. Seis querubins e seis serafins. Primeiro Jesus Salvador. Seis querubins e seis serafins. Primeiro Jesus Salvador. Enchemos o coração de fé e pedimos de Deus o amor. Ele é a verdade infinita e em tudo é o poder curador. Ele é a verdade infinita e em tudo é o poder curador. Yeah.
venho te dando neste lindo balanço do mar. Venho louvando a Jesus e a Santa Rainha do Mar. Nosso de cada dia, e a vossa divina proteção,
e nos dê uma noite tranquila, protegida, abençoada, e que amanhã seja um dia repleto de tudo quanto é bom para todos nós. A paz de Deus, a paz de Deus.